dá pra gente evitar as birras, nem as manhas, muito menos os tombinhos. Mas dá pra garantir que seu bebê passe por tudo isso sem assaduras. Por isso, eu uso Drapolene Creme. Drapolene Creme cria uma barreira contra as assaduras e irritações, que ajuda a proteger e hidratar a pele do bebê. É fácil de aplicar e ainda mais fácil de limpar. Drapolene Creme. Faça carinho, faça proteção.